E aí galera, beleza? Trazendo pra vocês é mais um react. E aí galera, beleza? Trazendo pra vocês é mais um react. Esse react aqui é um rap que saiu recentemente no canal do TC Panthers, bem recente, faz uma hora que lançou esse rap no canal do TC Panthers, que é o rap do Edward e Alphonse Elric, né? Do Full Metal Alchemist, só que é o Brotherhood. Eu não assisti ainda, mas eu já tenho noção, eu já assisti o primeiro, né, mas eu sei que o Brotherhood é uma adaptação, né, falaram que é mais fiel ao mangá, mas vamos ver aí como é que ficou, velho, mesmo não assistindo, né, pelo menos eu tenho um pouco de noção por ter assistido o primeiro, pelo menos, mas vamos lá, eu tô muito afim de ver, vamos lá, então, o título do vídeo é rap do Edward e Alphonse Elric, Full Metal Alchemist B, que é Brotherhood, provavelmente nossa promessa TC Panthers, beleza? Então vamos lá, vamos reagir, play. Vamos ver. Esse Panther 200k, rumo, né? Esse beat eu já ouvi. Eu acho que é no canal do Taquero que eu ouvi, eu acho. Tivemos uma infância sem a presença do nosso pai. Nos livros aprendi eu que me achando que sonhos eram reais. Ver a nossa mãe morrer só me iludiu no que acreditava. Em cada linha esperança de rever nossa mãe, isso eu esperava. Estávamos errados e da pior forma aprender. Aquilo não era nossa mãe, mas era tarde pra se arrepender. Quase que te perdi, entendemos o peso da equivalência. Que nada possui o mesmo valor de uma vida e sua existência. Sentimos que nosso futuro ainda podemos retomar, deixando tudo para trás, vendo voar das brasas. Em busca da pedra filosofal, eu sei, um dia vamos encontrar. Voltar com o que perdemos pra onde um dia chamamos de casa. A culpa foi minha, eu que devia ter esse castigo. Usando uma cara do anime. Só por você que estou aqui contigo. Eu fui o mais fraco e paguei por isso, obrigado por me salvar. Eu juro, custe o que custar, nossos corpos vou recuperar. Seguir nossa promessa. Enquanto eu tiver forças pra continuar, ainda voltarei pra te buscar, eu juro. Então espere por mim, eu também quero poder lutar. Juntos nossas vidas temos que recuperar. E não importa o tempo que levar, temos que acreditar, vamos até o fim. Caraca. Esse não tem no 1 essa parte. Ódio pior do que a morte, o sofrimento de quem o mesmo eu veio a cometer. Pessoas morrendo em frente aos nossos olhos e a incapacidade de não poder fazer nada pra o reverter. Escolher sacrifício, fardo ou na guerra ao lado. E o horror que humanos fazem pela ganância de um certificado. Somos todos a sobra de nossos pecados. Me sinto tão culpado que não poderei dizer a mim mesmo que fui perdoado. Mas o coração de alguns está contaminado e o sangue derramado irá acabar. Acabar com esse mundo potrificado. Eita, preciso mergulhar nessa escuridão. Sem pensar, faria tudo de novo pra te ter de volta, meu irmão. A culpa foi minha, eu que devia ter esse castigo. Irmão, a escolha foi nossa e só por você que estou aqui contigo. Eu fui o mais fraco e paguei por isso, obrigado por me salvar. Eu juro, custe o que custar, nossos corpos vou recuperar. Seguir nossa promessa. Enquanto eu tiver forças pra continuar, ainda voltarei pra te buscar, eu juro. Então espere por mim, eu também quero poder lutar. Juntos nossas vidas temos que recuperar. E não importa o tempo que levar, temos que acreditar, vamos até o fim. Da hora, mano, ficou bom, velho. Deixa eu puxar aqui, vamos ver o que eu vou pôr. B,
Beleza, galera, vamos lá então. Mano, esse rap aí do Tessa Panthers, do Eduard Eric e o Afonso Eric, né, os dois irmãos aí, ficou muito legal. Apesar de ter assistido o Full Metal Alchemist Brotherhood, dá pra entender porque é a mesma coisa, né? Basicamente não muda nada quase, eu acho. Eu não sei, pelo menos o pessoal falou que é só uma adaptação e mais fiel ao mangá. Mas ficou muito legal, eu curti bastante aí. Deve ter umas cenas melhores, algumas coisas muito mais fodas nesse Brotherhood. Um dia eu quero assistir, velho. Eu vou assistir algum dia lá na Twitch. Mas por enquanto tô em outros animes, né? Que eu tô mais afim desse primeiramente. Mas um dia eu quero assistir esse Full Metal Alchemist. Achei muito legal, né? Esse rap aí do TC Panther, mano. Ficou muito legal a letra, muito bacana a forma que ele fez aí. O refrão também eu curti bastante. Ficou legal pra caramba esse rap aí do Full Metal Alchemist Brotherhood. Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham curtido minha reação. E se vocês curtiram, deixa seu like aí, beleza? Comente aqui embaixo se quer que eu faça algum vídeo. Lembrando, no comentário, tiver mais like que eu vou trazer aqui no canal. E se você não for inscrito, se inscreve aqui embaixo e ative o sininho para receber notificações dos próximos reacts, beleza? Falou, galera. Até o próximo react. Fui!